Faço que vou dar o passe pro meu companheiro que tá passando por trás de mim. Que eu uso esse drible aqui. Ou uma coisa até mais evoluída, que é mais numa jogada individual, onde é mais ou menos o mesmo movimento, mas é um elástico por trás, né? Que eu tô treinando bastante ainda e acabo usando bastante nos jogos. Que eu pego a bola aqui e... E as outras duas é o meu drible, né? Conhecido no Brasil inteiro como o drible do Falcão. Então a execução é mais ou menos essa aqui. Quando você passa o mesmo pé por cima da bola e com o mesmo pé você busca a bola. Tem olhando parece que é fácil, mas na execução é um pouco difícil. Mas é treino. E o outro é qualquer lugar do Brasil, do mundo que eu vá hoje. O pessoal pede para fazer a lambreta do Falcão. E o diferencial é que eu faço com a bola rolando. Que é diferente de você parar para executar. O marcador geralmente sabe o que você vai fazer. Quando você vem com a bola rolando, o jogador não sabe o que você vai fazer. E a dificuldade é maior. Tem um drible novo que eu estou treinando. Primeiro, você tira para o meio, fura aqui, dá de letra, fura também. É mais uma dança, né? Então, e se tirar a bola de mim, mandar o sambar, mandar o dançar, eu não sei fazer. A minha esposa chama pra dançar, eu não sei dançar. Agora, se levar uma bola pra mim, eu acho que sai natural. Então, é alegria nos pés, é alegria de fazer. E a coragem de trazer pro lado profissional. Eu acho que esse é um segredo primordial.